Fala galera, beleza? Tô aqui com a minha Ampero 2, que tá com a proteção do meu amigo Mauro, da MJM Praise, tá galera? É a primeira vez que eu vou estar removendo aqui a proteção por conta própria, sozinho, né? Primeira vez que quem removeu foi o Mauro, ele me passou aqui como que fazia pra poder remover. Já percebi que tem algumas sujeirinhas, né? Uma poeirinha por baixo, eu tava pensando em limpar. Então eu falei, vou retirar um pouco dessa proteção aí, limpar e depois colocar de volta de uma outra forma, tá? O que acontece, galera? Vou estar utilizando apenas a nossa paletinha, tá? Vocês vão ver como é que é simples tirar. Vocês estão vendo a bolinha aqui, tá? Eu vou já colocar a paleta por aqui, ó, ó. Por baixo, devagarinho. Empurrando, já soltou uma. Já soltou a outra, tá vendo? Soltou, galera? Vem aqui. Puxa aqui. Vou estar puxando aqui pra vocês verem melhor. Puxa aqui os footzinhos, né? Da pedaleira, removi, como eu já tinha tirado aqui, né, vou tirar aqui novamente, já levantei, ó, e cuidadosamente eu vou levantar novamente, ó, vocês podem ver aí, tirei a proteção, tá aqui a marquinha, tá vendo? O que que eu vou fazer aqui, como o Mauro me passou? Eu vou estar aqui, ó, só, ó, empurrando aqui, fazendo uma rolar, né, pra vocês verem aí, já tirei, tá vendo? Aqui embaixo não tem, porque ficou ali na coisa, depois eu vou passar um paninho aqui pra limpar melhor, tá? E aqui embaixo também, ó, vou girar ela aqui, ficou aqui também a fita 3DM, tá vendo? Vocês vêm aqui, fazem a pressão, né, ó, fazer o rolinho, né, ó. Vocês podem ver aí que eu tirei tranquilamente sem danificar a minha Ampero, tá vendo? Tem marcas nenhuma, vou só apenas agora fazer uma limpezinha nela básica. Aqui como ela já tem aqui, como eu consigo levantar, então é mais fácil eu fazer no caso a limpeza, né? Posso pegar um paninho aqui, qualquer aqui, vim aqui passar aqui e limpar a minha Ampero, tá pessoal? Vou tirar aqui o direitinho aqui, então vocês podem ver aí que tá, né, limpa e pronta aí para poder fazer a limpeza novamente. Como eu tô sem a fita 3DM aqui, é só um paninho mesmo, só para poder tirar um pouquinho do grudezinho da 3DM, né? Como tinha as poeirinhas aqui, aí galera, limpinha, tá? Depois eu vou vir aqui e vou limpar também aqui a proteção aqui da parte de cima, né? Posso vir aqui fazer a limpeza. E a telinha aqui também, vocês podem ver aí que já deu uma cara nova aí, tá pessoal? Outra coisa galera, o que que vai acontecer aqui? Eu vou limpar aqui, vou tirar da proteção. Vocês podem ver aqui que ainda tá aqui a fitinha 3DM e tá a sujeirinha nela, dá pra ver um pouquinho da mancha, né? E eu vou estar aqui fazendo o rolamento aqui, como o Mauro passou pra mim, tá? Vou estar tirando aqui a fita 3DM grudadinha aqui, tá vendo aqui? E tiro também das pontas. Agora eu vou vir aqui, ó, ó, na minha proteção, e eu vou estar passando só um paninho aqui, né, pra fazer a limpeza, pra tirar o caso o grosso aí da fita 3DM, né? E aquela poeirinha que tava ficando, que tava acumulando, tá? E como eu vi também umas dicas aí, o pessoal tava fazendo o seguinte, né, pessoal? O pessoal tava usando a proteção, tá? Deixa eu encaixar aqui. E ao invés de colocar a fita 3DM, o próprio foot switch ele já segura, tá? Ele já vai segurar aqui a proteção pra não soltar, tá? Então ela querendo não vai ficar aqui, vai continuar aqui e vai ficar um pouco mais fácil de eu fazer a limpeza também. Quando eu quiser fazer a limpeza, é só tirar os foot switch, né? Remover e fazer a limpeza. Então, a partir de agora eu vou estar utilizando apenas o foot switch para segurar. Caso você ainda queira que ela fique mais fixa, tá? Vocês podem estar colocando uma fita aí 3DM, como o Mauro colocou, beleza? Então tá aí meu Ampero aí, fazendo uma limpezinha só de pra tirar um pouquinho dessa poeira, né, que estava nela, né? Deixa eu fazer uma
passar aqui novamente aqui. Só pra deixar ela um pouco mais limpa. Opa, a câmera tava caindo aqui. Então, é basicamente isso aqui. A Sampiro aí tá com mais limpa aí. Beleza? Valeu, Mauro. Tamo junto aí. Valeu pelas dicas e valeu.